senhores deputados, senhores ministros, primeiro dizer que acho irônico, né? O ministro não ter ido pessoalmente à comissão, enquanto a gente tem uma realidade de um trabalhador sendo obrigado a ir para a rua trabalhar porque não consegue sobreviver com R$ 200 de auxílio, ou seja, como o ministro gosta de dizer, o filho do porteiro é obrigado a arriscar a vida para trabalhar, enquanto o ministro do governo trabalha virtualmente, né? Apesar do governo negar a gravidade e de tomar as medidas sanitárias em relação à pandemia. E por falar em gasto com a pandemia, o meu primeiro questionamento ao ministro seria o porquê que o governo vetou recursos para o desenvolvimento de vacinas nacionais, né, previstos no orçamento deste ano, né? A política, como o ministro gosta de dizer, decidiu, né, reverter esses recursos para o desenvolvimento de vacina nacional, mas o presidente da República decidiu vetar. O ministro ainda acha, como achava em março de 2020, que com 3, 4, 5 bilhões nós aniquilamos o vírus, a segunda onda. Ainda queria questionar o ministro sobre o relatório do Tribunal de Contas da União, né, das contas de 2020, que indicou 21 irregularidades, 21 problemas orçamentários relacionados à pandemia. Queria perguntar se o ministro tem ciência do relatório e o que vai fazer em relação a essas irregularidades, sabendo que pode ser responsabilizado por causa dessas ilegalidades no orçamento. Em relação também a outro apontamento do Tribunal de Contas da União sobre a meta do resultado fiscal primário, né? O TCU disse que a meta foi transformada numa meta flexível. Que liberalismo é esse que você tem uma meta flexível de resultado fiscal primário e que você não tem a preservação da saúde das contas públicas de acordo com a legalidade? Mais do que isso, ao que o senhor atribui, né, a degradação dos índices de superávit primário, de promessas feitas ali? Ainda, vamos relembrar um pouco das promessas, né? Em 2018, a promessa era zerar o déficit em um ano, em 2019, e aí o que a gente viu na realidade em 2019 foi o déficit de 95 bilhões. Em relação a privatizações, em 2018, a promessa era de ter R$ 1 trilhão em privatizações. Em 2018, esse era o discurso. Janeiro de 2019 já mudou para daqui a pouco, aspas, vamos começar a privatizar dois, três ou quatro peixes grandes. E aí depois, ainda em janeiro de 2019, 2 trilhões com a venda de imóveis da União, e essa venda de imóveis a gente nunca viu também. Março de 2019, em 13, 14, 15 semanas, vamos anunciar privatizações que vão mudar o Brasil. Em dezembro de 2020, em 30, 60, 90 dias, vamos anunciar quatro grandes privatizações. Enquanto isso, na realidade, o que a gente viu foi um governo Bolsonaro mais estatizante que o segundo governo Dilma, criando uma empresa estatal, criando a Nave Brasil, com a justificativa de que se privatizaria a Infraero. No final das contas, a gente ficou tanto com a Infraero estatal como com a Nave Brasil, uma nova estatal, que também criou novos gastos ali em 2020. Eu gostaria que o ministro explicasse sobre esses novos gastos da Nave Brasil, dessa nova empresa estatal, no ano de 2020, e de nenhuma privatização, inclusive das empresas que não precisam de autorização do Congresso Nacional para serem privatizadas, né? EBC, a Valec, Infraero, Transurb e diversas outras que não foram privatizadas, mesmo sem precisar passar pelo Congresso Nacional, pelo contrário, com o governo Bolsonaro criando uma nova empresa. Em relação às reformas, também gostaria de questionar o ministro, né? Novembro de 2019, o ministro disse que ia enviar uma reforma tributária em 2 ou 3 semanas. A gente está esperando essa semana até hoje, que por enquanto só foi mandado um quarto da proposta da reforma tributária. Em julho de 2019, também disse que a reforma administrativa, com fim de privilégio, seria enviada até outubro, novembro, dezembro, né? Nessas expectativas aí, sempre em trio que o ministro gosta de criar. A reforma administrativa foi enviada sem mexer em nenhum privilégio do legislativo, do judiciário, com a desculpa do governo de que o executivo não poderia mexer em outros poderes. Mas a gente já teve a PEC do teto de gastos, a gente já teve a reforma previdenciária, que partiram do governo e que mexeram nos outros poderes. Qual que é a justificativa agora na reforma administrativa para não mexer na elite do funcionalismo, para não mexer no judiciário, no Ministério Público e quem ocupa o topo das carreiras do funcionalismo em Brasília? Qual é a justificativa para uma reforma administrativa que preserva privilégios e que eterniza injustiças em relação ao trabalhador mais pobre da iniciativa privada? Explicações também em relação à reforma tributária, que além de não ter sido enviada, a gente escuta promessas aí de nova CPMF, de taxação de livro, de imposto do pecado, como se fosse função do governo definir moralmente por meio de tributos aquilo que deve ou que não deve ser consumido. E para finalizar, ministro, em dezembro de 2020, Vossa Excelência afirmou que não prometeria mais nada. Nem essa promessa Vossa Excelência cumpriu. A única promessa cumprida foi quando, no início do governo, Vossa Excelência disse que se fizesse muita besteira, o dólar bateria
4. O dólar, de fato, bateu 4. Vossa Excelência fez muita besteira. Considerando a inflação, o dólar disparados, eu gostaria, e só mais 30 segundos para finalizar, presidente, que o Vossa Excelência, o ministro de Estado da Economia, explicasse o déficit na entrega de promessas, o déficit de verdade, o déficit de trabalho do Ministério da Economia, que não tem entregado nada do que o ministro prometeu até hoje. Obrigado, presidente. Obrigado, ministro. Muita gente fala nesses 5 bilhões desde o primeiro dia, quer dizer, nós fizemos uma, na verdade, foi quase que um pacto de combate à doença ali. Foi uma expressão infeliz que eu usei, na verdade, para parabenizar os dois deputados, o deputado e o senador de oposição, que abrindo mão de qualquer diferença de opinião, se uniram no combate à inflação. O Randolfo Rodrigues e o Alessandro Molon falaram: olha, vamos pegar esses 5 bilhões aqui que estão sendo objeto de disputa, justamente de dinheiro de emenda parlamentar, etc. Por que a gente não pega isso aí e usa para atacar o vírus? E eu, na mesma hora, quando a gente... Eu abracei a proposta na mesma hora e usei uma expressão infeliz. Eu volto e meia solto minha impressão infeliz, uma expressão infeliz, mas que é tirada de contexto totalmente. Quer dizer, se no dia seguinte nós fizemos um diferimento de 150 bilhões, nas semanas seguintes nós fizemos redução de compulsório de 200 bilhões, como é que eu ia falar que com 5 bilhões só nós vamos combater a coisa? Se nós gastamos 8,5% do PIB. Quer dizer, é evidente que aquilo foi uma celebração de um pacto ali suprapartidário, dizendo, vamos combater o vírus, vamos pegar esses 5 bilhões e vamos atacar, queremos pulverizar, vamos... A expressão, eu acho que foi aniquilar ou pulverizar o vírus, uma coisa assim. E aí isso fica sendo repetido ad eterno, completamente fora de contexto. Quer dizer, quando a gente saiu de lá, eu me congratulei com os dois senadores, deputados da oposição, dizendo, olha, parabéns, muito obrigado pelo apoio, isso vai ser uma guerra contra o vírus e tal. Quer dizer, então eu não tenho mais como ficar repetindo a mesma coisa. Então... lamento esses 5 bilhões, mas aconteceu. No ponto seguinte também, do Kim, anos atrás éramos todos liberais, ele ironicamente fala que eu estou em casa, o Kim está em casa também, né? Ele está sentado em casa em vez de estar aqui no Congresso, ele devia estar aqui, ele é jovem, não é grupo de risco, ele devia estar aqui, mas está em casa também, começou já dizendo que eu estou em casa. Eu não estou em casa, eu estou aqui no meu escritório, né, no meu ministério, fazendo essa live, que virou um certo hábito, né? Eu fiz 10 lives, estava dizendo, com a Comissão Mista do Congresso, e foram sempre muito construtivas e positivas. Ele fala também de promessa, de zerar déficit, etc. Quer dizer, como que ignorando a pandemia? No primeiro ano, nós passamos déficit de 2 para 1, reduzimos quase 50%, que era 130, 140 bilhões, nós fizemos um resultado de 85 no primeiro ano, um movimento forte nessa direção, derrubamos o déficit, derrubamos a dívida PIB também, e veio o Covid, e agora é uma insanidade pensar, cadê o meu liberalismo, cadê isso, cadê aquilo? Nós estamos numa guerra contra o vírus, gastamos 8% do PIB, não tem arrependimento nenhum, talvez tivesse gasto até mais um pouco, se fosse o caso. Então, são colocações que são fruto de simplesmente, aliás, bom, eu não quero entrar muito em detalhe não, porque eu respeito todo mundo e tem gente que em redes sociais me desrespeita. Eu não tenho redes sociais e eu sou frequentemente muito desrespeitado em redes sociais, mas tudo bem, faz de conta que é assim mesmo. Quanto a anúncio de reformas, que eu anuncio, não cumpro meus anúncios, e que eu disse que ia parar de prometer, foi exatamente pelo seguinte, porque todas as promessas que eu havia feito eram baseadas em acordos políticos. Nós tínhamos aprovado em primeiro turno a reforma da Previdência, o presidente da Câmara disse, olha, semana que vem nós aprovamos em segundo turno, ou na terça ou na quinta, ou seja, ou em 7 dias ou em 10 dias. E aí o presidente do Senado, na época, disse o seguinte, e eu vou suspender as férias de julho. Então, em 30 dias eu aprovo em 2 turnos no Supremo, no Senado. Aí, quando nós saímos, como é que nós vamos falar, então, desse acordo? Ó, fala aí que em 40 dias dá para entregar a administrativa, ou a tributária, na época era tributária. Nós vamos entregar a tributária em 40 dias. Então, foi fruto de um acordo político. Evidentemente, é a política que dá o time da reforma. O segundo turno não foi aprovado na semana seguinte. O presidente do Senado teve que adiar e permitiu as férias do Senado. Só foi aprovado 6 ou 7 meses depois, em novembro ou dezembro.
Então, nesse período, eu perdi o meu secretário da Fazenda, o secretário da Receita, foi embora, justamente por desacordo em relação a certas propostas. Aí, quando nos juntamos de novo no novo acordo, logo no início de 2020, antes da pandemia chegar, nós fizemos um acordo de novo, que era o seguinte: olha, entra então com a reforma administrativa na Câmara, entra com o marco fiscal no Senado e vamos fazendo a reforma tributária juntas, então. Então, combinamos isso, e aí a expressão foi deles: olha, nós temos 16 semanas para mudar o país. Aí saímos da reunião, de novo eu repeti, temos 16 semanas para mudar o país. Porque depois de 16 semanas, você chegaria 4 meses depois, começava a campanha eleitoral para as eleições de 2020 em nível regional, né, em nível local. Então, as propostas eram sempre feitas baseadas em conversas políticas. O que eu aprendi é que a política tem seu próprio time. Às vezes anda, às vezes não anda, às vezes trava. Às vezes trava no próprio executivo. Quando eu entreguei a reforma administrativa, ela travou no executivo. Quando eu entreguei a reforma do marco fiscal, ela travou geral, por causa da Covid. E quanto a realizações, entrega ou não entrega, aí é o seguinte, né? Você tem Banco Central Independente, novo marco fiscal, Lei Candir, que estava parada aí há 30 anos, Mercosul parada há 8 anos, União Europeia parada há 20 anos, desde a rodada de Doha, Sessão Onerosa, que estava parada há 7 anos. Então, tem tanta coisa que foi entregue, que é simplesmente negacionismo, ficar dizendo que não entregou nada, não faz nada, quer dizer... É uma atitude, tudo bem, é política, é normal, está certo. Agora, na verdade, fora o que nós fizemos durante a pandemia. Então, estou falando das reformas que nós começamos a fazer estruturante. Gás natural, você comentou aí agora sobre gás também. Bom, eu não tive a oportunidade de replicar, né, o que o ministro Paulo Guedes falou em relação às minhas perguntas, às minhas cobranças, indagações, mas, porque tinha muita gente para falar, né, na comissão, mas eu faço isso agora por vídeo, né? Primeiro, o ministro diz que aquela fala dos 3, 4, 5 bilhões para aniquilar o vírus foram tiradas de contexto, né? Foi uma fala tirada de contexto. Mentira. Eu estava presente na Comissão de Constituição e Justiça quando ele, ao lado do ministro da Saúde, disse que só precisaria da autorização de 5 bilhões do Congresso Nacional para aniquilar o vírus, e essas foram exatamente as palavras que ele utilizou. Não tinha contexto de discussão de emenda impositiva, coisa nenhuma. A discussão da emenda impositiva estava inclusive já superada porque o orçamento já havia sido votado, né? Então, cronologicamente, impossível que essa desculpa do ministro Paulo Guedes colhe, porque essa afirmação foi feita já em março, quando nós já tínhamos aprovado tanto a LDO como a LOA. Então, ele pede desculpa, diz que de vez em quando solta declarações infelizes. Eu aumentaria um pouco a frequência, né? Não acho que seja só de vez em quando, mas diz que foi tirada, a fala dele foi tirada de contexto. Mentira. O outro ponto que ele coloca, né? Eu critiquei o fato dele pagar um auxílio emergencial de R$200, obrigando quem é mais pobre a sair pra rua pra trabalhar, recebendo aqueles R$200, enquanto ele tava lá de boa, tranquilo, em casa, sequer ia pra comissão fisicamente pra ser cobrado. Aí ele falou, o Kim não pode falar nada porque ele não tá no grupo de risco e não foi pessoalmente no Congresso Nacional. Primeiro que isso já demonstra uma ignorância gigantesca do ministro da Economia, esse ponto da pandemia, com a nova cepa, ainda acreditar que só precisa tomar cuidado aqueles que estão no grupo de risco, né? Aquela ideia maluca do Bolsonaro de fazer o isolamento vertical, né? Não, vamos só isolar os velhos que estão no grupo de risco, aí o resto pode trabalhar, pode sair. Hoje tem gente entubada de 25 a 40, 50 anos morrendo de coronavírus por falta de leito, por não conseguir ter o kit de intubação confiscado do estado de São Paulo pelo governo Bolsonaro. Enfim, né? Dizer que o fato de não estar no grupo de risco, né, pode fazer com que eu saia por aí como se fosse super-homem, é uma hipocrisia gigantesca. E mais, uma coisa sou eu criticando o ministro Paulo Guedes, que sempre disse que não tinha que adotar medida de restrição nenhuma, que tinha que ver a economia e não sei o quê, mas ele mesmo, né, ficou em casa, ele mesmo manteve a máscara, mesmo nas reuniões do que os ministros não estavam utilizando, que o próprio presidente da República não estava utilizando, ele sempre quis cuidar de si próprio, mas da recomendação para a população, sempre fez parte, fez coro do governo negacionista que discursou contra todas as medidas de distanciamento, inclusive contra o próprio uso de máscara, né? Então, eu sempre defendi essas medidas. Agora, o ministro que sempre foi contra querer utilizar agora a desculpa de que tá no grupo de risco, né? Falando que, não era só uma gripezinha, só um resfriadinho. Agora não, agora eu sei que tá no grupo de risco, ele pode ficar em casa. Ah, mas enquanto isso, a maior parte da população, né, que tá recebendo R$200 para sobreviver, é obrigada a sair para trabalhar, porque não consegue sobreviver com 200
R$250 de auxílio emergencial. Ele também diz, né, que a promessa de zerar o déficit, né, ignorou completamente a pandemia, que a minha pergunta ignorou completamente a pandemia. Pera aí, como é que a minha pergunta ignorou a pandemia se ele prometeu zerar o déficit em 2018? Em 2018 foi a promessa que ele fez de zerar o déficit, para zerar o déficit em 2019. Em 2019 não teve pandemia, coisa nenhuma, não. A minha pergunta citou números e nominalmente falou sobre a promessa de 2018 feita para o ano de 2019. 2019 não teve pandemia. Então, mais uma vez, o ministro esquivando de uma pergunta com uma mentira, né? Além disso, gastamos 8% do PIB e deveríamos ter gastado é mais, né? Meu Deus, parece o Ciro Gomes falando. O problema não é apenas, né, a quantidade de dinheiro que o governo gastou, mas ter gastado mal, né? Ele não respondeu sobre as 21 irregularidades que o Tribunal de Contas da União apresentou. O que o Tribunal de Contas afirmou em 21 irregularidades não foi de que o governo gastou muito. Quanto se gasta é uma decisão política, né? O governo decide se gasta mais ou se gasta menos. Mas é como se gastou, a irregularidade desses gastos, né? Gastando mal, gastando de maneira pouco eficiente, atrasando repasses, depois fazendo repasses a mais, depois mandando dinheiro para quem não deveria ter recebido, tirando dinheiro de quem deveria ter recebido. Enfim, uma confusão, né, no orçamento de 2020 que o ministro também foi completamente incapaz de responder, né? E aí ele fala que todas as promessas dele, né, todas as afirmações dele foram fruto de acordo político, né? Que ele saía da reunião, por exemplo, ele explicou aquela da reforma tributária na semana que vem, falando: olha, eu realmente pensei que a reforma tributária sairia na semana que vem, porque tinha feito um acordo lá, ia sair a reforma previdenciária já na outra semana, o presidente da Câmara, o presidente do Senado tinham me prometido, e no final das contas não entregaram. Mentira dele também. A reforma previdenciária só demorou o ano todo para ser votada, porque ele fez questão de iniciar a tramitação de uma nova reforma previdenciária do zero, em vez de aproveitar a reforma que já estava pronta para votar, poderia ter sido aprovada já em fevereiro ou em março, já estava pronta para votar, passado por todos os trâmites, por toda a CCJ, a Comissão Especial. A gente poderia ter pulado todas essas etapas que já foram cumpridas pelo governo Temer, se a gente aprovasse, né, o texto do governo Temer. A gente poderia, inclusive, modificar o texto aproveitando, né, a iniciativa que já havia começado, mudar para todo o texto que o Paulo Guedes quisesse na reforma do Temer, para só simplesmente como uma medida processual para pular aquelas etapas, mas ele não quis. Ele quis começar do zero para dizer que a reforma era dele por pura vaidade. Então, o atraso da reforma previdenciária, porque Paulo Guedes não quis dar continuidade ao processo da reforma do Temer. Mais do que isso, não se justifica, né, a afirmação, a promessa que ele fez da reforma tributária na semana que vem, foi em novembro, quando a reforma previdenciária já havia sido aprovada. Então, não tinha acordo político nenhum, nenhuma expectativa de aprovação de reforma frustrada para ele se desculpar. É mentira. Ele não fez essa promessa da reforma tributária. Ele fez duas vezes, aliás, essa promessa da reforma tributária. Primeiro em agosto, depois em novembro, quando já havia sido aprovada a reforma da Previdência, e ainda assim ele não enviou, né? Mais do que isso, a reforma, ele admite que a reforma administrativa foi travada pelo próprio Executivo, e não explica o porquê que a reforma administrativa não retirou privilégios da elite do funcionalismo público. Por que que a reforma administrativa simplesmente cria novos vínculos sem estabilidade para as carreiras de base do Executivo, professores, né, policiais, médicos, e não mexe com a elite do funcionalismo público, né? E não mexe com gari, mexe com faxineiro, mexe com merendeira, mas não mexe com juiz, com promotor, com político, né, com a elite do funcionalismo público federal aqui de Brasília. Isso também foi completamente incapaz de responder. O que ele disse foi justificando o atraso, e quem atrasou foi o próprio Poder Executivo, ou seja, incompetência dele próprio, do poder do qual ele faz parte, né? E aí ainda é cínico, né, ao utilizar a expressão de que, olha, quem diz que o Ministério da Economia não entregou nada é negacionista, não quer ver os resultados que a gente entregou. Aí vamos ver os exemplos que ele cita aí de resultado que foi entregue, né? Novo marco fiscal. O que é esse novo marco fiscal? O governo tinha mandado a PEC emergencial com gatilhos pra gente reformar a tal da regra de ouro, né? Que é a regra que impede que o governo tome empréstimo para pagar a despesa corrente. Todas as medidas de ajuste fiscal dessa PEC caíram. No final das contas, só sobrou o gasto. Então, isso aí não foi avanço, não foi reforma estrutural nenhuma. Independência do Banco Central. Eu avisei em plenário que seria derrubada pelo Supremo porque foi aprovada de maneira inconstitucional. Ainda assim, o governo ignorou. Agora, o Procurador-Geral da República, nomeado por Bolsonaro, afirmou exatamente o que eu tinha afirmado. O projeto não poderia ter sido aprovado, não poderia ter sido proposto pelo Senado, né, e depois aprovado pela Câmara, porque mexe na administração pública. Projeto que mexe na administração precisa vir do Poder Executivo. É iniciativa, né, privativa do Poder Executivo. E, ainda assim, agora vão ter que ver a independência do Banco Central ser derrubada. Por quê?
porque foram incompetentes na hora de fazer a tramitação correta. Sessão onerosa estava parada, mentira. Sessão onerosa já estava na boca do gol. No governo Temer, no final do leilão dos campos de petróleo, já estavam prontos para fazer a sessão onerosa. Acordo da União Europeia que estava parado. Ué, e andou agora? Cadê o acordo da União Europeia que o início do governo Bolsonaro anunciou, né, em êxtase? Agora está completamente paralisado e não vai ser aprovado porque o governo Bolsonaro destruiu a nossa imagem internacionalmente e nenhum parlamento europeu vai aprovar acordo com o Brasil enquanto a gente tiver essa imagem horrorosa de ser, né, o covidário do mundo, né, de ser o pior país da administração do Covid do mundo e também um dos piores países na administração do desmatamento ilegal. O governo Bolsonaro tem sido um completo desastre nesse setor. Ou seja, o acordo não só está parado, como agora regrediu. Antes a gente tinha a simpatia dos parlamentos europeus para aprovar esse acordo, agora a gente não tem mais. Esse acordo não vai sair enquanto Bolsonaro estiver no poder. Paulo Guedes sabe muito bem disso. Então fica aí a minha tréplica aí pro ministro que utilizou mais mentiras, populismo e demagogia como o seu grande líder do que trouxe fatos ou trouxe qualquer justificativa plausível.